Tech, tudo beleza? Meu nome é Bernardo Toledo, da Brutus Motorsports. E hoje a gente está aqui com esse simpático Fusca, ano 74. Carro que tem uma preparação bem legal aqui, com motor 1.9 aspirado, tem um comando, tem borboleta individual, radiador de óleo. Vou mostrar mais detalhes aí para vocês. Eu estou fazendo esse projeto aqui em parceria com o Diego, da Stroker Motorsports de Belo Horizonte. Esse carro está usando uma FT450 com condicionador Nano aí da Fueltech, vários sensores, atuadores, roda fônica. É um projetinho bem legal aqui para a rua, fica muito divertido. Vocês vão ver aí mais detalhes comigo. Pessoal, vou falar um pouquinho aqui da mecânica, o motor a ar, né, do Fusca, feito aí pelo preparador Maurício Lana, parceiro nosso aí, cara muito experiente nesses motores. É um motor 1.9, a gasolina, ele tem uma taxa aí de em torno de 9,5, 9,3 para 1. Ele tem um comando W110, tem um escapamento especial aqui e tem a parte da injeção, né? Tem a roda fônica 36-1 aqui, tem essa polia Poli-V com esticador, ele... foi retirada aqui, limpada, né? A parte de distribuidor, a parte aqui do bloco fica bem limpo, tudo montado aqui bem escondidinho, a bobina está atrás, o atuador de marcha lenta está atrás, tem o sensor de temperatura do ar ali, o sensor de temperatura do motor embaixo, 4 bicos injetores para rodar com gasolina, o dosador está no cantinho ali bem escondido, sensor de pressão de óleo, sensor de pressão de combustível. A bomba de combustível está montada lá na frente. Tem os corpos individuais aqui, corpos de borboleta individual, com uma medida especial para andar na rua, para ter uma progressão melhor aqui do carro. Um motor que gira muito bem, um motor muito interessante aqui. Um alternador novo, ele já tem radiador de óleo, então é uma preparação legal para andar aqui na rua. Aqui no interior do carro, pessoal, foi montada a FT450 e o condicionador Nano aí da Fueltech aqui dentro do porta-luva, um suporte bacana aqui em 3D. A gente tem um monitoramento grande aqui do motor, vou mostrar aqui para vocês o que a gente tem aqui. Então, além aí, né, de rotação, pressão no coletor, sonda lambda, tem pressão de óleo, pressão de combustível, temperatura do motor, temperatura do ar. Tem temperatura do óleo também, vou mostrar aqui, ó. Tem a temperatura do óleo, que está aqui no caso como temperatura de transmissão, mas é a temperatura do óleo. E o TPS. Na parte das saídas, os 4 bicos, o atuador de marcha lenta, relé de bomba de combustível, 2 saídas para ignição, que funciona como centelha perdida, saída para o eletroventilador, que é ligado lá no radiador de óleo, e a saída de conta-giro. Então, bem completo aí. Usando muito recurso aqui da injeção, bem legal. Aí, pessoal, que marcha lenta suave, ó. Funcionando bacana. Muito bom funcionamento. Funcionamento super regular, muito bom. Pessoal, vou fazer uma partida quente aqui para mostrar para vocês como é que tá o comportamento aí do carro. Fazer uma gravação. Vamos lá. Muito bom. Já ainda dá para melhorar um pouquinho pós-partida. Bem legal. Lembrando que aqui é gasolina, né? Aí, pessoal, andando com o carro na estrada. Tranquilo aqui, velocidade cruzeiro. A sonda fica bem legal aí. Muito bom o carro de andar. Tem um câmbio curto, ganha velocidade muito rápido. Muito bom o projetinho pra rua, viu? Vale a pena. Detalhes aqui de acerto. Como é borboleta individual, o acerto é feito por mapa principal por TPS. Marcha lenta por TPS também. Tem a correção por MAP. Ele tem um MAP bem estável.
Então dá para fazer uma correção de injeção por mapa, que é bem legal aqui, para economizar um pouco de combustível. E também usar o mapa em 3D, que ajuda bastante aí em pontos onde você tem uma borboleta muito aberta, em giro baixo. Então te dá a flexibilidade ali no mapa de acertar bem a lâmpada do carro. Então a gente está fazendo também o controle da ventoinha. A injeção é semi-sequencial, a ignição com a centelha perdida. Tem um atuador de marcha lenta ligado aí, controlado pela Fuel-Tec, uma válvula externa BWM. Então é um projetinho bacana aqui, completo. Gasolina, parte bem, parte fácil. Então é um projeto legal aqui para a rua. Motor que tem boa disposição, bom torque, muito elástico. Bem legal, viu?